É um Vai headshot. ganhar aí, ó, vagamoto! Ai! Sim, eu preciso um headshot grande. Curinha, mano, curinha pro pai. Então, ela deixa muito estunado, velho. Nossa, nem vai! Ela me bateu com aquilo lá, mano. Ai, vai, aparece mais uma vez. Ai, pelo amor de Deus, não tem heal, velho. Cadê o pack? Peguei o pack. Ah, mano, vai tomar no cu, velho. Aqui, tem que entrar no PTP. Meu merda. Olha o olho do vagamoto. Nossa, esse cara é retardado, velho. Ele pulou na frente de todo mundo. Mata, mata os